da Grécia ditaram que todos os homens deviam se empenhar na perfeição física. Estes atletas têm corpos semelhantes aos dos deuses gregos. Note o perfeito desenvolvimento muscular. Isso é um corpo? Ele poderia desenvolver um pouco. Levante. Um, dois, pra cima, pra baixo. Suspenda o corpo. E é um, dois, um, dois, pra baixo e pra cima. E é só lá, lá. Um e dois.